denúncia de irregularidades no município de Iguatu, região centro-sul do estado. A Secretaria de Saúde do município denuncia um esquema para furar a fila de espera de pacientes que aguardam autorização para fazer exames de alta complexidade. O esquema teria, segundo a denúncia, interesses políticos. Nessa sala funciona a central de regulação da Secretaria de Saúde de Iguatu, para onde são enviadas, pelos médicos que atendem nos postos de saúde, todas as solicitações de exames de alta complexidade, como tomografias e endoscopias de pacientes que moram no município. Daqui, os pedidos são encaminhados à central de regulação do estado, que fica encarregada de agendar a consulta ou procedimento e o hospital, onde o paciente será atendido. É gerada então, por causa da grande demanda, uma lista de fila de espera. O método foi criado para que não fosse cometida nenhuma injustiça em relação ao atendimento dos pacientes. Uma forma de universalizar a atenção a todos eles e garantir o direito de cada um. Mas aqui em Iguatu há denúncias de que a fila de espera dos pacientes que aguardam exames e procedimentos de alto custo está sendo furada, não apenas com o conhecimento, mas também a cumplicidade do órgão da Secretaria de Saúde do Estado. O auxiliar de enfermagem Carlos de Melo espera há um ano na fila para fazer uma endoscopia via retal. O que não fez ainda? Ah, isso aí nem eu sei. Isso aí nem eu sei explicar, só sei que eu estou precisando do exame e até agora não foi atendido. José Cassiano não precisou esperar, nem mesmo entrou na fila. Admite que encontrou outro caminho. Com a ajuda de amigos, foi direto ao posto do estado. Também ouvi de lá que falou com o pessoal lá, os conhecidos lá e ajeitaram, né? Cassiano recebeu em poucos dias o resultado do exame que apontou hérnia de disco. Ele já iniciou o tratamento. E a Secretaria de Saúde de Iguatu iniciou um levantamento para saber quantas pessoas já furaram a fila da central de regulação do município. O secretário executivo, Joab Soares, acredita que os encaminhamentos feitos diretamente à central do estado têm interesses políticos. E cita o nome do subsecretário de Saúde do Estado, Marcelo Sobreira, marido da candidata do PSB à Prefeitura de Iguatu. Por que que a nível de Estado, dentro do município de Iguatu, que tem como subsecretário um doutor Marcelo, o que está acontecendo isso nesse momento político? Isso a gente já entrou em contato com a Séries no momento anterior ao político, que isso a gente já tinha identificado que estava acontecendo, não foi resolvido e a tão grande a nossa surpresa se está se avolumando muito nesse momento político. O subsecretário de Saúde do Estado, Marcelo Sobreira, admite que encaminha pacientes diretamente à Central de Consultas do Estado, mas diz que isso não causa nenhuma interferência na fila de espera. Eu procuro resolver o problema, até papel e obrigação nossa. O que acontece é que alguns municípios do estado do Ceará estão muito aquém da realidade que deveria estar. Eu dou como exemplo o município de Iguatu, que só esse ano já recebeu para fazer os exames complementares de média e alta complexidade R$100 mil. E que você chega numa cidade como essa e que você não encontra os exames à disposição da população. E a gente fica questionando como é que estão gerindo essa saúde.